Então, hoje nós estamos aqui no Guarujá, uma praia maravilhosa, praia conhecida como Praia das Pitangueiras. Aqui é conhecido, eu e meu pai somos conhecidos como Zé do Gelo, né? A gente tem uma distribuidora de gelo, fornece aqui nessa região de praia, já é uma tradição há 35 anos. Inauguramos aqui o quiosque do Expedicionário, colocamos o nome do Expedicionário em homenagem à praça, que a praça é chamada Praça do Expedicionário. E graças a Deus estamos com um comércio aí que tem atraído muito público, tem sido algo agradável aos clientes que têm chegado, têm gostado, muitos têm vindo, conhecido aí desde a inauguração e voltado, né? Servimos almoço, servimos poções, sucos naturais, servimos água de coco também, açaí, temos um excelente açaí diretamente do Pará. Também temos o sorvete, né? A máquina de sorvete, Sorvetec. Temos a massa que a gente trabalhamos, a Urulac, um ótimo sorvete. A pessoa tem consumido bastante, tem gostado. No decorrer dos conhecimentos que a gente adquirimos, apareceu essa oportunidade, um quiosque estava à venda e antigamente aqui era somente uma sorveteria da Nestlé. Como a gente teve a oportunidade, que era uma sorveteria e alimentação em quiosque, a gente passamos a agregar o sorvete com a maquininha, né, a Sorvetec, e passamos a servir almoço, poções, né? Então a gente já tem um conhecimento aqui nessa orla de praia há 35 anos. Então, somos conhecidos como Zé do Gelo e Ricardo. Temos a tradição, a qualidade aí, diversos da forma que nós trabalhamos, fornecendo gelo e água mineral. O gelo a gente fornece em sacos variados, de 5 kg, 10 kg e 20 kg. E aqueles que querem um pouco também, a gente serve em frações, né? É um local bem agradável aí de se conhecer. Dificilmente alguém vem aqui e não saia contente, não sai alegre, é uma cidade gostosa, tem bastante segurança e o prefeito tem investido bastante na cidade também. A iluminação tem sido algo bem favorável, que uns anos atrás a gente estava tendo um pouquinho de dificuldade, mas graças a Deus agora está bem iluminada e essa temporada está sendo uma temporada ótima. Tem atraído bastante turista de fora e está sendo bastante movimentado e o tempo também tem ajudado muito. Né? Então estamos no clima de temporada e quem quiser curtir uma praia, tomar água de coco, venha para o quiosque Expedicionário. A máquina Sorvetec a gente conheceu através do site, a gente procurando, pesquisando, que como no começo aqui era uma sorveteria, eu queria ter algo a oferecer, eu teria que colocar um sorvete. Então, através de como era essa sorveteria da Nestlé, eu optei para ter a máquina Soft, né, que é onde que a região muitos conhecem, né, temos diversos comércios locais, né, que também tem esse produto da Sorvetec, que nem o Bob's trabalha com a Urulac também. E a gente acabou adquirindo, conhecendo a Sorvetec, gostamos da máquina, ligamos, fomos bem atendidos e graças a Deus tem dado certo. Aí acabamos optando por comprar ela. E hoje estamos trabalhando com ela, a demanda tem sido favorável, né? E graças a Deus tem dado tudo certo. E venham conhecer. É um local agradável, bem aconchegante, um ambiente bem familiar. E está todos convidados, né? Convidados a conhecer o local. Temos um local aqui de vista para o mar também. E é isso aí. Quem quiser conhecer, vem aqui no quiosque Expedicionário, localizado na Praça do Expedicionário mesmo. É o ponto de entrada da cidade. E é isso aí, pessoal. Venha conhecer, vocês vão gostar do ambiente, vão gostar do atendimento. E sejam bem-vindos a todos.